estamos aqui, vamos falar de muito futebol, de muito esporte de Ribeirão Preto, do Brasil e do mundo. Aqui na W Sports News você fica muito bem informado com todas as informações, né? Seja futebol, seja qualquer outro tipo de esporte, né? Basquete, o Golden State Warriors perdeu ontem, perdeu o primeiro jogo da grande finalíssima da NBA. Último quarto péssimo, horroroso do Golden State Warriors. E muita gente perdeu a aposta aí, né? O pessoal do apito final tá bravo. Mas vamos falar assim de futebol, vamos falar do Botafogo. A gente preparou uma matéria, não uma matéria, mas informações para você, torcedor botafoguense, informações do Confiança. Estaremos falando aqui, nós estaremos tendo uma entrevista exclusiva com o Felipe, treinador Felipe do Confiança, entre aspas, Felipe Maestro. Né, ex-jogador de futebol, passou pelo Vasco da Gama, Flamengo, grandes times aí. Já jogou com o Paulo Baier, né? Jogou com o Paulo Baier. Ele vai falar na entrevista dessa pegada aí, Felipe versus Paulo Baier. Vamos falar do provável Botafogo. Tem surpresa, hein? Provável Botafogo para enfrentar o Confiança amanhã. Você vai estar sabendo aqui na W Sport, provável também Confiança que vai enfrentar o Botafogo. Tudo, tudo, tudo aqui para você na W Sport, informações quentinhas, né? Temos Thiago Reis também falando direto de Aracaju, falando aqui com a gente na W Sports, que o Thiago Reis, para a gente, vai ser titular, vai jogar contra esse Confiança amanhã, às 18 horas. Nós estaremos abrindo a jornada a partir das 17 horas, com imagens de lá, com muitas informações, o pique total aqui na W Sports. Já vamos chamar nosso amigo Leandro Rabelo, que já é um funcionário, mas até hoje ele não trouxe o bolo, até hoje ele não trouxe a coca, mas ele está aqui com certeza nos nossos corações. Leandro Rabelo, bom dia, um forte abraço, seu destaque, meu parceiro. Bom dia, Morales. Bom dia, equipe W Sports. Bom dia, torcedor. Chegou o final de semana. Final de semana com muito futebol. Ontem tivemos a Série B. Ponte Preta acabou tomando a virada do Sport, jogando fora de casa. Estava ganhando no primeiro tempo. Guarani tomou o gol no finalzinho. Os dois estão numa situação terrível na Série B. E o programa vai projetar todo esse final de semana com muito futebol, Morales. É verdade, eu vi uma parte desse jogo do Grêmio, primeiro 0-0, depois eu vi o jogo do Guarani. Do Sport eu não acabei vendo, vi os gols. O Sport acabou virando 2-1. Essa Ponte Preta não Eu engrena, não vi o da engrena. ponte. Não engrena, a Ponte Preta não Não engrena, né? voltou pro segundo tempo. Tava Não vou. ganhando e no intervalo o time voltou pro segundo tempo apagado, deu um branco no time. Eu vi que o Sport fez algumas substituições. Então, às vezes, o que está acontecendo? Times que têm elenco, não que o Sport tenha elenco, mas os caras que estão entrando no segundo tempo estão dando conta do recado. Aí a Ponte Preta também fez algumas substituições que eu vi lá, mas não substituiu efeito, né? Pelo contrário, eu não me lembro agora o nome do volante que saiu, mas estava jogando muito bem o primeiro tempo. Na hora que ele saiu no intervalo, o time se perdeu ali, acabou tomando a virada em 5 minutos, tomou a virada. 5 minutos, 2-1, Ponte Preta não engrena na Série B. E o Guarani ganhando, ganhando, ganhando o jogo e no finalzinho acabou Finalzinho. tomando o gol do Vila Nova. O Guarani também, hein? Com o Chamusca não venceu ainda. O Daniel Paulista saiu, está no CRB. Tá aí a artezinha para você. Guarani 1, Vila Nova 1. Guarani acabou fazendo 1-0. Depois Vila Nova no finalzinho acabou fazendo seu gol do empate. O Guarani acabou não cedendo seu empate. Do Sport, 2-1 em cima da Ponte Preta. Série B do Brasileiro. Série B do Brasileiro. Hoje tem jogo do Cruzeiro. Tem mais jogos hoje da Série B para você. E tem também, nós vamos falar já já, a tabela também da Série C, a classificação da Série C aqui para você. Nós temos aquela. Vamos fazer falar rapidinho do Emerson Royal, aquele ex-Atlético Mineiro, né? Que jogou no Betis. Gente, ele estava envolvido num assalto e teve troca de tiros, né? E tá aí, né? A postagem no Instagram do TNT. Lá em Americana, gente, as informações que nós temos, tava lendo a matéria, que o cara nasceu de novo, hein? Nasceu de novo, tá aí, o Emerson Royal. Um atleta que sobreviveu a uma troca de tiros em São Paulo. Ele aconteceu, o assalto foi lá em Americana. Ele é de Americana, então tá aí o. Lateral do Tottenham, né? Exatamente, Atualmente. ele tá hoje no Tottenham, ex-Betis, ex-Atlético Mineiro, muito bom jogador. Cara. Já foi para a seleção brasileira, o Tite já convocou ele. Que é isso, hein, Leandro? O bicho tá pegando, irmão. Tava de férias, eu li também a reportagem aqui que tava falando que eles estavam numa casa noturna e ao sair lá foram abordados, tinha um segurança da casa noturna
da Casa Noturna que estava acompanhando o jogador Emerson e percebeu o assalto, reagiu, aí virou uma troca de tiros e ele escapou por pouco aí. Reflexo da falta de segurança no nosso país, né, Morales? É verdade, né? Infelizmente. Ainda bem que não aconteceu nada de perigo, né, e de alguma coisa para o Emerson e para outras pessoas também envolvidas. Não só o Emerson, né? Tinha mais pessoas lá envolvidas. Vamos trazer, não é só o Botafogo Comercial, não. Os times que envolvem pessoas, né? Quando falo time de futebol, mas a gente sabe que empresas também acontece isso. Quando envolve gente, tá aí uma briga entre aspas, o Alisson com o Mark Iori, treinador da ABC. O ABC que é um dos praticamente líderes, né? Assim, tá no G4, tá aí, ó, o Alisson soltou o verbo, descascou o inhame, chutou essa frutinha do Conde para a imprensa. E aí tá aí, ó, o Alisson, muito bom jogador, tinha espaço, com certeza, aqui no Botafogo. E aí o Mark Iori falou assim, eu tenho o dossiê desse... Tá dizendo assim, ó, falta de respeito é muito grande. Eu ia falar mau elemento, mas não falou mau elemento, não. Tô brincando. Mas e aí, Leandro? Isso acontece nas melhores famílias, né? E é o que nós comentamos, né? O time tá lá em cima, tá brigando pelas primeiras posições e tem esse tipo de disputa ali no elenco. Ele perdeu espaço, né, com a chegada do Margiori. Depois ele foi perdendo posições, chegou jogadores novos, o Valfrido, chegou mais uns dois reforços. E ele foi perdendo espaço. O Enan, e aí ele foi confrontando o treinador. Nós vemos que é um bom jogador, mas talvez não seja tão bom de grupo, né? É o que o Bayer falou na última entrevista, precisa de jogadores líderes, que fazem bem pro time, né, Morales? Exatamente. Então tá aí, tá ter que dar uma apagada de fogo, com certeza vai apagar. O Mark Iori também é um treinador experiente, enfim, tá numa fase legal. Perdeu pro Botafogo aqui 2-0, né? O Botafogo jogou bem, era o Leandro Zago ainda, o professor dos professores. Né? O melhor jogo do Botafogo. O mestre dos magos, né? Quando eu falo de professor, eu lembro dos mestres dos magos. Você assistiu o mestre? Você, a Caverna do Dragão? Você assistia, Leandro? Da sua época, né? É um pouquinho da minha época. O pessoal tá tentando sair até cada hoje. Cada desenho ridículo que quando a gente criança assistia, né? Eu nunca chegava na sua casa, nunca chegava na sua terra. Que desenho que é esse? Nunca saíram da caverna. E era todo mundo assistia um desenho desse, ridículo, né? Deixava a criança já com depressão com 5 anos. Né? Hã? Cadê? Não chega na minha casa, Caverna do Dragão. Não, pode rir, não é verdade, cara. Não dá. É uns desenhos, enfim, eu lembrei agora do Mestre dos Magos. Vai chegar na sua casa, nunca chega. Nunca chega na casa. É uns desenhos de que deixava a criança depressiva. Um dessas crianças era eu. Um abraço para quem gostava da Caverna do Dragão.